Olá, meu nome é Adriana Cruz, eu sou da empresa Plus Capacitação. Eu sou uma educadora corporativa, eu trabalho com oratória, liderança, negociação, vendas. Enfim, eu desenvolvo treinamentos nas habilidades comportamentais que fazem toda a diferença. Eu também sou coordenadora do Núcleo de Mulheres de Negócios aqui da Associação Comercial de Sorocaba. Os nossos encontros são realmente especiais e são desses encontros que eu quero falar com você, para que você, mulher, venha participar conosco. Nossos encontros são voltados para o network, para fomentar os nossos negócios, e nesses encontros sempre tem palestras especiais. Mulheres especiais que se reúnem para fazer com que os nossos negócios e que o nosso dia a dia seja realmente especial. Eu conto com você nos nossos encontros. Venha conosco, eu tenho certeza que você vai se encantar. Núcleo de Mulheres de Negócios, aqui na Associação Comercial.